Temer está fazendo várias entrevistas com autoridades sobre a questão da 101 e das rodovias aqui em Santa Catarina. O nosso movimento Santa Catarina não pode parar. E hoje o bate-papo foi com o deputado Peninha, lá em Brasília. Paulo Miller esteve lá e conversou com ele e traz mais detalhes para a gente sobre essa conversa. Paulo Miller, por favor. Márcia, o deputado Peninha, né, que é ali da região do Vale do Itajaí, que tem um problemão ali com a BR-470. A BR-470 que começou a ser duplicada, né, as obras começaram ali, mas a passos muito lentos, né, com recursos extremamente escassos, e a obra já era para estar pronta, né, já faz muito tempo e até agora não foi finalizado. Então eu conversei com o deputado Peninha, ele disse, né, que ele é um defensor do presidente Jair Bolsonaro, falou que continua confiando no presidente Jair Bolsonaro e relembrou, né, que esse problema das rodovias federais aqui em Santa Catarina, e a gente vem falando sobre isso, né, que não é exclusivamente uma peculiaridade desse atual governo, mas é um problema histórico, né? Ele comentou que dos 24 anos lá, desde Fernando Henrique Cardoso, Lula, Dilma, todos eles prometeram a BR-470, prometeram a 280 e também não entregaram a obra pronta. O deputado, ele comentou com relação à redução de recursos, né, que Santa Catarina recebe, comparando com aquilo que arrecada. Então, a gente vai ouvir essa primeira parte da entrevista dele. É lógico que nós gostaríamos de mais recursos para todas as obras de infraestrutura, porque o Estado não vai desenvolver se não tiver infraestrutura. A nossa região, por exemplo, do Vale do Itajaí, tem um potencial muito grande de desenvolvimento e vai crescer muito mais, principalmente quando a BR-470 estiver duplicada. Mais recursos estão sendo colocados, né? Eu mesmo, pela ligação que tenho com o presidente Bolsonaro, tenho pressionado muito o presidente nesse sentido, o próprio Tarcísio. E nós vamos trabalhar cada vez mais para ter mais recursos. Agora, reconheço que, evidentemente, Santa Catarina, em termos de geração de impostos, é um dos principais estados da federação e muito mais pode ser feito. O deputado, ele falou muito da BR-470. Ele disse que nos três mandatos dele de deputado federal, ele brigou muito pela 470, ele vai entrar agora no último ano de mandato, ele falou que vai encerrar a carreira no ano que vem, né? Ele não vai ser candidato à reeleição. Ele falou que até ele encerrar o último dia de mandato dele, a BR-470 vai ser prioridade na pauta do deputado Peninha. Vamos ver. Principalmente pelo fato de eu ser do Vale do Itajaí, o único deputado residente no Vale do Itajaí, e lá nós temos a principal e maior obra do governo federal no estado de Santa Catarina, que é a BR-470. Em função disso, inclusive, ao longo dos meus mandatos, né, eu estou no terceiro mandato como deputado federal, com certeza sempre foi a maior bandeira a questão da duplicação da BR-470. Eu tenho colocado recursos meus de emendas, inclusive, para manutenção da 470, recursos que eu coloquei de emendas estão permitindo a travessia urbana lá no município de Pouso Redondo, que já está sendo iniciada, e também para a travessia urbana na cidade de Rio do Sul, que vai ser uma obra fantástica lá naquela região do Alto Vale do Itajaí. Só que essas obras, elas têm que começar, né? Elas têm que começar e terminar. A gente precisa dos recursos, precisa que as obras comecem e que as obras tem um prazo aí justamente para terminar e que sejam entregues à comunidade. Uma das soluções que está sendo apontada nessa campanha que a gente está em parceria do Grupo ND com a Fiesc é com relação à possibilidade de concessões. É exemplo do que aconteceu, né, Márcia, com a BR-101, em que as condições da rodovia, a gente tem que fazer um resgate histórico nisso, realmente melhoraram, né? Porque historicamente o governo federal não dava conta de fazer as manutenções. Então, a gente está pagando pedágio, estamos pagando pedágio, né, um valor também exorbitante comparando com outras rodovias federais do país. Aí a rodovia está aí relativamente em condições, claro que precisando de inúmeras melhorias também que o contrato não prevê, né, o contrato original. E eu perguntei para o deputado, né, o que ele pensa sobre as concessões das rodovias federais. Ele respondeu, vamos ver. Eu defendo a participação do governo de uma forma liberal, o mínimo possível. O que puder passar para a iniciativa privada, passe. A concessão da BR-101 é um grande exemplo. Aliás, eu acredito, inclusive, que muitas rodovias estaduais também podem ser concessionadas, sim, e que vai ser melhor para o nosso estado.
Então tá aí, esse é o posicionamento do deputado Peninha, que a gente conversou com ele lá em Brasília. A gente tem ainda uma série ainda de entrevistas com outros parlamentares que a gente também entrevistou lá em Brasília para a campanha, justamente buscando, né, um posicionamento deles e uma cobrança efetiva, né, deles, que são as vozes dos catarinenses lá em Brasília, justamente para levar as demandas do Estado para o governo federal e dessa forma conseguir fazer uma articulação que esses recursos e que essas obras elas sejam executadas. A gente lembra também, né, Márcia, o abaixo assinado, o SOS Rodovias, que é o nome desse abaixo assinado, tem o site ali sosbrs.com.br ou o QR Code que a gente vai colocar na tela, aponte a câmera do seu celular, a gente sabe as condições que são as nossas rodovias, verão está aí, a gente sabe que muitos turistas vão vir para Santa Catarina e todo mundo com certeza vai enfrentar, principalmente na BR-101, já que o litoral é o mais procurado, né? Congestionamento, a exemplo do que a gente já está vendo desde o do último final de semana, né? A lentidão vai aumentar por conta desse volume de veículos, volume de turistas e pela falta de estrutura. Então, vamos exigir, né, que sejam feitas mudanças nas nossas rodovias federais e que Santa Catarina realmente possa continuar se desenvolvendo e que o Estado não pare. Então, sosbrs.com.br, fica o convite aí para assinar. É de graça, não precisa pagar nada. A plataforma, ela até coloca ali depois que você assinou, né, uma sugestão ali de contribuição, mas não precisa fazer a contribuição, não é obrigatório, tá, gente? Então, assine, é de graça, porque cada assinatura pode mudar essa realidade e pode, inclusive, ajudar a salvar vidas.